encerro. Finalmente vem um Raimundo por aqui. Quando é bobagem, eu quero uma paróquia. Pois a mídia pulou. É, homem. Pois a mídia pulou. Eu quero uma paróquia. Welcome to Bob Vinette. Welcome to Bob Vinette. Welcome to Bob Vinette.
Olá, boa noite. O Plantão Vinetando interrompe o especial de 11 anos do canal Vinetando em alusão ao aniversário do canal Vinetando, que comemora 11 anos de existência, para informar que a produção conseguiu a tempo finalizar o novo pacote gráfico para 2024. Os envolvidos na equipe gráfica não foram ameaçados de morte e tiveram dedicação e carinho na preparação de mais uma superprodução do canal. Novas informações a qualquer momento e também em nossos telejornais. Continue agora com o especial Vinetando 11 anos. We'll be right back.